E aí, pessoal, beleza? Videozinho aqui, ó, com uma Hilux. Quem que é essa Hilux aqui? Deixa eu ver que ano que é essa danada aqui. 2007. Tá com barulho no motor. Vamos ver qual que é o barulho dela. Deixa eu escutar aí. Vamos lá. Vai escutar aí? Barulho no motor aqui, ó. Isso aqui é barulho característico de biela. Eu vou ter que abrir esse motor aqui pra gente ver. O barulho aqui pra mim é barulho de biela. Mas vamos ver aí se autoriza a abrir aí. Vou mostrar pra vocês aí, beleza? Até a próxima aí. Aí, aqui na Hilux, ó, a gente tirou fora o cabeçote. Só que a gente viu que tava com o conjunto de cabeçote queimado. E ó, o quarto cilindro lá. Agarrou o cilindro. Ó aqui, ó. Olha o tanto que queimou essa junta. Esse aqui não, mas aqui também. Olha o tanto que queimou. Torrou a junta. O cilindro aqui até que tá bom. Mas ó, dá uma fervida violenta isso aqui, ó. Olha o quarto cilindro lá. Agarrando mesmo, hein? Tirou fora o cabeçote tá ali, ó. A gente já viu aquilo ali. Aí tem que tirar o motor fora pra ver esse cilindro aqui. Aí como é que ele tá aqui, ó. Olha o cofre do motor como é que tá aqui, ó. Só o ódio. Ó, junto com o cabeçote aqui, ó. Ó, não chega a torar não, mas queimou feio, hein. Aqui, ó. Até que não queimou não, mas ó aqui, ó. Aqui e aqui, ó. Ó. Olha como é que tá esse cofre aqui, ó. Ele aqueceu feio. Vou mostrar pra vocês aqui onde que foi o porquê que ela aqueceu. Aqui, ó, reservatório. Olha lá, furou o reservatório d'água. Vazou toda a água e ferveu danado. Queimou junto, saiu o garranço do cilindro, bagunçou tudo. Isso aí, um pouco das peças tá aqui. Isso aí, agora vamos abrir ele e vamos descobrir aquele batido. Onde que tá? Se é batido de biela mesmo ou de cilindro? O que que é? Mas pra mim que é batido de biela. Vamos desmontar pra ver. A outra aqui, ó. Essa aqui é uma Renault Master. Só que isso aqui tá problema de chicote, ela não funciona. Olha o jeito que tá esse aqui, olha o naipe que tá esse aqui. Esse aqui é outro menino que tá mexendo. Esse aqui não é eu não. Aí tem essa outra aqui, ó, Ducato, ó, motor. Esse aqui eu que tô mexendo, ó. Montando o motor. Olha o motor dela aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Já tá praticamente pronto aqui, ó. Falta a turbina, bomba de alta, tem que colocar para arrebentar essas coisas tudo aqui ainda. A bomba de alta tá sem bomba de alta. Tá no bombista, tá revisando ela. É colocar correia dentada, turbina e já era. Colocar bico novo, nesse cara vai colocar bico novo. Aí já tá com câmbio. Isso aí. E vai ter vídeo no canal também. Mas é isso aí, ó. Vou mostrar essa aqui. Beleza? Vamos desmontar esse danado aqui pra ver o que aconteceu aqui. O que dá pra aproveitar ou não aqui. Beleza? Vamos desmontar e a gente volta aí. Aí, ó. Desmontou o motor da Hilux aqui, ó. Olha lá o quarto pistão. Ó. Derreteu mesmo. A batida era pistão, hein? Não é biela aqui não suspeitado não, mas o barulho é muito parecido. Olha os outros aqui. Só
até que tá bom, mas aquele ali derreteu do quarto cilindro. Isso aí, ó. Aqui o cabeçote. E queimou lá. Queimando mesmo, hein? Isso aí. Aí, ó, sai dos pistão como é que tá aqui, ó. Agora vamos mandar pra retífica aqui que ver o que vai dar. Vira o brequinho dele. Só alegria, beleza? Vamos ver o que vai dar agora aqui. Só esperar o orçamento e autorizar e montar de novo aí. Fechou? Estamos por aqui. Até o próximo aí, valeu.